Foram quatro dias de festa, onde teve um pouco de tudo. Ministro, secretária de Estado, neve, animação, produtos locais e o famoso fumeiro de Barroso. A rainha do fumeiro, já leva 26 edições, foi, para não variar, mais uma vez, um sucesso no que diz respeito às vendas dos produtos postos. Apesar do São Pedro não ter colaborado, nem assim afastou os milhares de visitantes que, ano após ano, são fiéis na presença deste certame. Na abertura desta edição, esteve presente Eduardo Cabrita, o ministro adjunto, que sublinhou a importância deste tipo de certames, não só para a região, mas também para o país. O que é fundamental é, com iniciativas como esta, afirmar o potencial económico de Montalegre, da região barrosã, o potencial de Trás-os-Montes, não apenas numa dimensão local, mas para o país. É prioridade da ação do Governo afirmar a prioridade da relação do potencial económico das regiões de interior. Apostar naquilo que é a dinâmica da cooperação com as regiões vizinhas espanholas e apostar em zonas que não devem ser vistas de uma forma fatalista, de uma forma assistencialista, mas sim como zonas que têm um potencial fundamental para o desenvolvimento do país e que são terras de oportunidade. Para isso é necessário criar condições para a fixação de empresas, para a atração de médicos, para o acesso a uma educação de qualidade, para que os valores ambientais sejam preservados e também fatores de desenvolvimento. Aquilo que são os valores locais, como o fumeiro em torno do qual se estrutura esta iniciativa, é uma afirmação daquilo em que Montalegre, a região, é competitiva. Valer pela diferença por aquilo que só aqui se encontra. A grande novidade desta edição foi, sem dúvida, a Fanzone, um espaço que veio enriquecer a feira, ora no proveito económico, ora na animação, como constatado pelo vice-presidente da autarquia, David Teixeira. A Fanzone foi um tiro de arrojo que foi preciso dar. Envolvemos diversas associações locais, alguns produtores também ligados ao bízaro, ao artesanato local, que ganharam aqui um espaço novo, muito acolhedor, e penso que conquistamos um espaço para eventos mais fechados, mais recatados e, quem sabe, uma passagem de ano que se possa aqui fazer com todo o conforto. Visitantes, habitantes e imigrantes espelhavam a satisfação pela forma como a feira decorreu, num ambiente cordial, de convívio e de muita animação. Outros vieram conhecer outras realidades. Foi o caso de Clemente Garcia, vindo de Cabo Verde, o presidente da Câmara Municipal de São Domingos. Também aqui há semelhanças, tenho estado a ver isso. É uma excelente iniciativa, estou a gostar e estou a aprender e também, por que não, tentar levar esta aprendizagem para Cabo Verde. Nós também temos um potencial turístico enorme e esta promoção contribui para dinamizar também a economia do Montalegre, que é muito importante. Vamos tentar também fazer, se calhar, o mesmo em São Domingos. Não sei se sabe, também nós temos um potencial enorme nesta área agrícola. Também tencionamos organizar proximamente uma feira agropecuária. Estou aqui para estreitar laços de amizade com a autarquia de Montalegre. Quem sabe, no futuro próximo, também convidar também os expositores de Montalegre para ir expor em Cabo Verde e vice-versa. É de propósito, mas está a ser uma experiência muito interessante. E estou a gostar. Estamos a começar, ainda não vê, vamos ver. Mas é, está engraçado. Acho que sim, é a primeira vez. Para um impacto, está a ser engraçado. Muita comida, muito vinho. Os chouriços trazem todo este fumeiro e este calor no meio da montanha, no meio do frio. Dizem que há crise, indicas também já ter feira. Está de facto altamente movimentado, estão a vender muito bem. Tem gente sem conta, os divertimentos estão muito interessantes. Há de facto, até o tempo tem colaborado, apesar de algumas ameaças de neve e não sei quantos, afinal correu tudo às mil maravilhas. É uma grande realização, uma grande festa. Está de parabéns Barroso, a organização, a Câmara e os produtores, que apresentam produtos de altíssima qualidade, e por isso mesmo os compradores vêm de todo o lado, do estrangeiro, nomeadamente de Espanha, saber já dos nossos produtos, que é um sinal de qualidade e é muito bom para a nossa região, para a economia local. É, todos os anos é uma maravilha, um gajo vem de França de propósito aqui, já por causa daqui da boa borga que aqui se faz.
que é para ver até que este meu amigo está a beber água hoje, porque ontem à noite foi muito forte. Não sei se será um dos jarros, se o fumeiro está muito forte, que é para matar saudades, como todos os imigrantes. Não é? E em relação ao ano passado, está melhor, pronto, o espaço é maior, e acho que até há mais gente do que no ano anterior. Disposição do pessoal, é um bom ambiente, os amigos, a família, pronto, já é muito alegre, mais nada. E o fumeiro também, olha, o presunto, os enchidos, tudo. Aqui em Monte Alegre é uma maravilha. Compramos alheiras, salpicão vamos comprar agora ainda. E compramos também carne de porco bízaro. Está calado. Bízaro, sim. Tá. Carne de porco bízaro e umas alheiras e agora vamos comprar o salpicão e o pão. O vinho está no autocarro. A festa é sempre boa, meu. Logo que a gente venha para aqui, nós vimos fomos a divertir. Aqui está a fixe. Os produtores, em forma de balanço, recordam uma feira de há 2 anos, onde se bateram todos os recordes de venda. Recordam igualmente a do ano passado, que foi a pior das últimas 2 décadas. Este ano, a satisfação é generalizada, ficando a nítida nota que a inovação é necessária para a continuidade do sucesso desta atividade. No ano passado foi fraco. Este ano foi muito, muito bom. Nós com os nossos produtos temos, cada ano vamos aumentar mais e fazer melhor. Andamos a fazer invenções nas alheiras, vamos fazer mais, porque as pessoas estão muito interessadas em coisas novas e nós vamos tratar de fazer o gosto às pessoas. As vendas foram muito boas, nem esperávamos vender tanto. Escoamos os produtos e estamos prontos para o ano para fazer mais e cada vez mais. Este ano correu relativamente bem, houve muita afluência de pessoal, as pessoas já reconhecem bem o nosso produto. Relativamente ao ano passado, houve muito mais pessoal a vir visitar-nos. As vendas também, foi melhor que ano passado. Mas relativamente há 2 anos, penso que foi um ano ímpar. Penso que não vamos ter um ano igual. Foi muito bom. As coisas correram bem. Eu penso que teve menos gente, mas a nível de vendas, penso que toda a gente ficou contente. É claro que, como há 2 anos que se vendeu tudo, não ficou nada nas barracas, provavelmente não voltará a acontecer. Mas ao nível, cada vez aumentamos mais o fumeiro. E é claro que as coisas não se vendem todas, mas vendeu-se quase tudo. Eu, pelo menos, falo por mim, vendi bem, estou contente. Não sei os outros produtores, mas para mim foi idêntico ao ano passado. Lá está, não foi um ano como o de há 2 anos, que foi um ano excepcional, mas foi um bom ano. Nós também temos que ficar com algum governo para casa. Este ano eu aumentei a produção, já o ano passado eu tinha feito o mesmo. Acho, a feira correu belíssimamente. Acho que não teve tanta gente, mas toda a gente comprava. Por exemplo, ano passado as pessoas vinham, olhavam, umas compravam, outras não. Este ano não. Quem veio, se é retoma, mas quem veio, veio com vontade de comprar. Todos os produtos que vendi, a escolha recaía quase sempre sobre as alheiras. Eu vendi muitas alheiras. Fiquei sem produto à 1 da tarde de hoje, de domingo. As alheiras de cogumelos, então, eu podia ter feito mais de 5 mil à vontade e levo imensas encomendas. Eu acho que só consegui dar resposta aí a 40% ou 50% daquilo que me pediram. E tudo agora terei que fazer chegar aos clientes, não posso deixar de dar a resposta que as pessoas estão à espera. Ah, correu bem. Muito bem, não foi bem, foi muito bem. Tudo o que trouxe, tudo vendi e não sobrou nem, olha, só ferros, pá, e ferros e paus e bancadas e castelos. Para mim foi melhor ainda, fiz mais fumeiro, vendi mais, desossei mais presuntos, vendi mais e levo ali uns trocos para contá-lo à noite. Dentro dos possíveis, claro, está bem, está bem. Não podemos ser egoístas, não podemos ser, mas vendeu-se bem. Muitas vendas. Vendas normas, vendeu-se, correu bem. Bons clientes. Vou começar a ver, não sei se o João está a filmar ou não, mas está vazio. Muito bem, é bom. Correu bem, correu bem. Não se pode dizer o contrário, correu bem. E esperemos é que para o ano seja continua, não é? Igual como este ano. Claro, já é bom.
Maravilha, maravilha. 5 estrelas. Não podemos dizer mal de Monte Alegre, que a Feira de Monte Alegre é o número 1, é a rainha do fumeiro. David Teixeira, em nome da autarquia, expressou a satisfação em balanço final pela forma como decorreu a 26ª edição da Feira do Fumeiro de Monte Alegre. Penso que é uma boa forma de terminar. 4 dias de grande azáfama, de grande dinâmica no concelho de Monte Alegre. A 26ª Feira do Fumeiro envolve todos os agentes ativos do nosso concelho, não só a restauração e o alojamento, mas sobretudo os produtores que estão presentes e que estiveram presentes neste certame. No entender do município, foi um grande evento. Abrimos um espaço novo, com uma dinâmica associativa interessante, novos produtos presentes na feira, para criar também o sentido de festa em volta do grande evento do fumeiro. E para nós gostávamos que fosse simplesmente o início da época da venda de fumeiro e não o fim. Esperemos que a maior parte destes produtores ganhem ambição e novos canais de comercialização para que daqui até maio possam fazer um conjunto de vendas tão ou mais significativo que nesta Feira do Fumeiro. Chouriça, alheira, presunto, salpicão, batata, sangueira, mel e vinho, broa de pão, fumeiro, janeiro, Monte Alegre, animação. Chouriça, alheira, presunto, salpicão, batata, sangueira, mel e vinho, broa de pão, fumeiro, janeiro, Monte Alegre, muita animação. Temos chouriça, temos alheira, temos presunto e salpicão, temos batata, temos sangueira, o mel e o vinho, broa de pão, feira do fumeiro. Feira do Fumeiro e Presunto de Barroso, de 26 a 29 de janeiro, em Monte Alegre.